that the maker of heaven would love me and know me by name. In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you, all in you. Everything I need is found in you, found in you, Jesus. What is love that the God of the heavens would stoop down to love me with grace? In the midst of my pride and rebellion, his love wouldn't give up the chase. In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in me. Cabritinho, gente! Vocês viram que gracinha? Bom dia, né? Vamos começar esse dia. Bom dia com muita alegria. Mas alegria maior, gente. Ganhamos um cabritinho. Vocês viram que gracinha? A Milena já dando mamazinho pra ele, gente. É lindinho demais. É lindinho demais. Ganhamos esse cabritinho, gente, com um dia de vida. Hoje é quarta-feira, a gente ganhou ele domingo. Eu nem gravei pra vocês, porque a hora que o rapaz trouxe pra gente, eu tava lá na minha sogra. Porque ele falou que ia trazer à tarde, né? Mandou mensagem pra ver se a gente ia querer. E aí ele nunca que vinha, aí eu fui lá na minha sogra, né? Já tava de noitinha, e aí eu nem tinha levado o celular. Só que, gente, esse cabritinho que vocês viram mamando a todo vapor... O rapaz até falou pra nós que achava que ele não ia resistir. Até ele trouxe dois cabritinhos. Gente, essa cabrita, vocês acreditam que ela trouxe quatro? Quatro, gente. Olha, duas fêmeas e dois machinhos. Então, quatro. E aí, ele mandou mensagem se a gente queria, porque a cabrita não dá conta, né, gente, de criar quatro cabritinhos, né? E aí, ele ia ficar com as duas fêmeas. E ver se a gente queria o machinho. Só que ele falou um machinho, porque ele achava que esse já não ia escapar, porque ele nasceu muito molinho, ele nem caminhava, enquanto os outros estavam lá para mamar, ele estava apartadinho, então ele achou que ele nem ia sobreviver. A hora que ele trouxe, gente, que ele abriu o porta-mala, estava dentro de uma caixinha. Que ele abriu, gente, foi amor à primeira vista da Milena. A Milena já pegou esse cabritinho, esse é meu. E tinha outro, branquinho. Mas e o outro branquinho? Gente, aí dois cabritinhos machos, aí não dou conta, não. Porque esses cabritinhos, eles são arteiros, gente. Pensa num cabritinho que é arteiro. Vocês lembram, né? Da cabritada que tinha aqui, do Billy, né? Eles são arteiros, gente, eles comem tudo. Única coisa que eles não comem, única folha que eles não comem, diz que é a folha de zinco. Mas o resto, gente, eles comem tudo. Tudo. E aí, tudo. Gente, a hora que ele abriu, a Milena falou assim, não, eu quero esse. Aí eu perguntei pra Elisa se ela queria o outro, né? Porque eu não podia ficar com dois, né, gente? Aí a Rosa falou assim, não, eu quero. Então o outro tá lá na Dona Rosa. E, gente, quando ele veio, ele não conseguia andar. Ele não parava em pé. Vocês verem, depois eu vou filmar pra vocês verem que a perninha dele é torta. Só que ele já tá parando em pé, ele já tá começando a dar uns passinhos. Mas ele anda um pouquinho, ele cai. Só que já é um bom começo, né? Porque ele nem conseguia ficar em pé. Eu até achei que ele nem ia andar, sabe? O rapaz falou que achava que ele nem ia sobreviver. E aí, gente, eu tava sem leite, a minha cunhada deu um litro de leite, fez assim, ah, Elisa, você me arruma um litro de leite pra me dar até eu ir na cidade, né? Aí ontem a gente foi na cidade,
compramos o leite. Depois eu vou mostrar pra vocês verem. Um saco de leite em pó próprio pra bezerro. Mas o rapaz falou lá que pode dar pra cabritinho, né? Então a gente comprou esse leitinho próprio pra dar pra ele. No começo, gente, ele não tava pegando muito bem a mamadeira, né? Porque ele tava bem... Gente, ele tava muito fraquinho. E agora vocês viram, né? Que eu falei assim, não, tem que pôr essa imagem de abertura aí, porque... Coisa mais linda, gente. Pegando a todo vapor o mamazinho, né? Então, aqui, gente, uma gracinha. Vou mostrando aqui pra vocês, né? O desenvolvimento dele. Espero aí que vocês gostem, né? Tinha que contar aqui pra vocês esse ganhado de um novo bichinho aqui que a gente ama. Ai, gracinha ele andando. Vou mostrar pra vocês verem. E tô começando esse vídeo aqui, que hoje tem muita coisa boa. Massei um pão, gente. Depois vocês vão ver aonde eu pus esse pão crescer. Aonde será que eu pus esse pão crescer? Porque aqui tá friozinho. Tá esse solzinho, mas tá bem frio. De manhã, gente, pensa no frio que tá. E aí eu pus nesse lugar, que eu falei assim, não, esse lugar vai crescer esse pão. Porque eu tô fazendo pão, gente, de fermentação natural. Então é uma fermentação muito lenta. Até eu quero postar vídeo aqui ensinando esse fermento pra vocês. Tenham paciência que logo sai esse vídeo da fermentação natural. Então daqui a pouco, mais tarde um pouquinho, vou assar meus pão e... Quero convidar vocês também para participar da nossa janta, que hoje vai ter uma jantinha especial aqui nessa roça. O que será, hein? O que será que vai ter especial? Vai ter uma jantinha top aqui hoje, gente. Que hoje a gente foi na cidade. E o Divaldo, quando fala assim, que vontade, vamos comprar? Vamos. Aqui não tem dia e hora, não, gente. Deu vontade, vamos fazer. Você já até sabe, né? Nós vamos fazer um churrasquinho aqui pra gente, gente. Delícia, né? Na plena quarta-feira, né? E é assim, gente. Deu vontade, vamos fazer, né? Convido vocês aí a participar aí desse vídeo, mostrando aqui um pouquinho aqui da nossa tarde, né? Vou ainda assar meus pão. Convido vocês a participar aqui da nossa janta, né? E vou mostrar um pouquinho aqui esse cabritinho. Gente, a gente não pôs nome, né? Quero que vocês aí dê sugestões de nome aqui pra gente, né? Porque é tanto nome que a gente põe, que a gente vai indo, a gente fica até sem ideia, né? Eu falei pra Milena, Milena, põe Billy. Mas parece que ela não tá muito afim de colocar Billy, né? Porque o Billy foi o outro cabritinho dela que morreu. Mas vamos ver, às vezes nós coloca Billy, né? Vamos ver. Se tiver alguma sugestão aí que ela goste, vai comentando aí, gente. Vou mostrar pra vocês verem ele. Aí, gente, tanto que a perninha dele é torta. Olha lá. E a Mel, nunca vi gostar dele desse jeito, olha lá. Tanto que ela é tortinha. Mas ele não tava conseguindo nem andar, gente. Vem? Olha lá, ó. Ele anda um pouquinho e deita, tadinho. É muito tortinha. Mas tá aqui, né, Mel? Você tá aqui, né, Mel? Ai, ai, olha lá, cansou. Gente, o melhor lugar pra você pôr um pão é dentro do carro. E olha a poeirão que tá aqui, gente. Olha a poeira. Aqui tá demais a poeira. Vamos ver? Não, o melhor lugar, gente, é um carro, né? Isso aqui tava pequenininho. Olha aí. Gente do céu. Olha aí. Tanto que já tá gordinho. Gente, mas pensa num calorão que tá dentro desse carro. Olha aí. Logo já dá pra assar ele. Gente. Divaldo, o que você falou com o menino? Tá o quê? Tá baqueado hoje. Ele não ficou com vergonha pra pedir a casamento dele naquela turma? Parece que tá meio baqueado hoje, Gabriel. Gente, vocês não acreditam o que, que esse menino vai fazer agora? Chamar padrinho. Chamar pra padrinho? Sabe o que ele falou? O que você falou pra mim? O que, que eu falo, né? Que eu falo? Gente, que ele falou pra mim? O que, que eu falo mesmo? Gabriel... Gente, o Gabriel saindo agora, tive que lá tirar os pão, correndo, pôr no outro carrinho ali. Porque ele tá indo lá chamar os padrinhos. Gente, eu tive que gravar, porque foi muito engraçado ele falando pra mim, mamãe, o que que eu falo? Vai eu dar uma aula pra ele. E eu já tinha falado pra ele, sabe?
Mas ele esqueceu, ele falou assim, eu já esqueci. E o Divaldo rindo, falando assim, nossa, eu nunca vi um menino baqueado que nem tá esse hoje, gente. Eles vão chamar um pouco de padrinhos hoje, que nós estamos em junho, eles vão casar só em novembro. Mas já vão chamando os padrinhos, que já vai desocupando, né? E o Edivaldo falou, nunca vi um menino baqueado que nem esse. Tadinho, dá até dó, gente, dá até dó, né? Mas é vergonhoso, né? Ele é bem vergonhoso. Mas são pessoas conhecidas, né? Que já tem convivência, mas mesmo assim, né? Tem uns que já até sabe, mas eu acho que quando sabe aí é pior, que aí chega, fica aquela coisa e ele tem que falar, né? Ele tem que falar, não é só chegar assim, não. Por mais que já sabe que vai ser padrinho, tem que chegar, falar, pedir, né? Ai, ai. Depois à tarde, de noite, eles vão vir jantar. A Helenice vai vir aqui também. Vou ver se eu tiro um pouquinho, alguma coisa deles, né, Mia? Quê? Vem cá, pedir. Tem que você mostrar pro teu pai. Mostrar pro pai, vou mostrar pro povo também. Não, tá muito. É bom. De volta. Gente, você viu o que que eles falou? A água tá muito verde pra você mostrar pro povo. Aí, Que tanto! Não, mas o povo. Deixa se juntar. O povo tá vendo, não é possível. Aí. Gente, olha aí. Tem as carpinhas junto, bem lá. O que que nós vai fazer com essa água verde, Edivaldo? É assim, bem. Tá vendo as carpinhas cor-de-rosa? Tô vendo. Olha aí, gente, que tanto. Olha só. Aí, ó. Aqui tá. Aí já pegou? Pegou, ué. Olha lá. Só que nós tem que arrumar isso aqui, né, de volta. Isso aqui tá feio pra. Tá muito. Gente, isso aqui, você sabe o que que é? É por causa que não tem filtro, viu? Não tá tendo filtro aqui. O Edivaldo tem que esperar passar essa época da panha, né, bem? Hã? Ah, só janeiro. Porque é a panha, é casamento do filho. É uma coiseira. Acabou de chegar da roça, gente. Olha a situação. Parece que rasgou até a blusa. O que que você fez? Olha lá. Hã? Ladeira da vida, gente. Olha lá, rasgou a blusa. Ah, não, Edivaldo, não tem jeito, não. Que vai. Hã? Eu vou com você. O que que você fez? Gastaiou? E parece que até arranhou as costas, viu? Tá com as costas arranhadas. Isso é o de menos? Olha, gente, a água tá verde, mas os peixes tá tudo aqui. Nós vamos fazer olha isso aqui, ó. Nós vai fazer o filtro. Fazendo o filtro, eu mostro pra vocês. Nós vai mostrar tudo, né? Gente, a folga desse cabritinho. Mamou tanto que a pança ficou cheia. Olha aí. E ele é meio pintadinho, tá vendo? Marrom escuro, marrom claro. Vamos ver, meu filho. A patinha, gente. A patinha, gente. Olha a patinha dele, gente. Vem, bebê. Vem, bebê. Aí! Ô, Edivaldo, mas aí parece que ele não vai ficar com a perna torta, não? Hã? Aí, querer mamar? Que cara você tem? Fala pro povo. Que cara eu tenho, gente? Eu cara do, de quê? De nome de quê? Ai, ai, que gracinha. Ih, mas ele tá bem, bem tortinho ainda, Edivaldo. Vem, vem. Daqui a pouco, né? Vem cá, vem. Vem cá, chama. Ah, lá, caiu, tadinho. Não sei bem. A Milena falou Bob, Fred, Derek. Vamos pôr Billy mesmo? Hã? Ela não quer que põe Billy, né? Não quer que põe Billy? Como é que nós faz? Olha lá. Olha lá. Ele não sabe se levanta. Ele tá espertinho, né? Mas tá bem tortinho, né? E aí, Edivaldo?
pega ele um pouquinho. Olha lá. Bonitinho, né? É carinho, ele gosta de carinho, gente. É, não. Tá de volta procurando mamar? Ah, não tá? Vai morrer intoxicada aí. Com a boca bem. Ai, ai. Querer mamar mesmo, Edvaldo. Olha lá. Dando de cabeçada. Como é que é o instinto, né? O instinto é demais, gente. Mas acabou de mamar o mamadeirão. Agora tem que esperar um pouquinho, né? Olha o pansão. Ai, Edvaldo. Ah, não, Edvaldo. Ele tá mamando. Ih. Mamou. Moiou a brusa. Ai, ai. Quem que já tá vindo, gente? Olha aí. O que foi? Que foi? Que foi? Que foi? Que foi? Olha ali, gente. Que isso? Que isso? Olha ali, gente. Quem já tá vindo atrás? Que isso? Que isso? Olha a perninha, gente. Olha a perninha. Que dó. Olha aí, vem. Olha aí, vem. Gente, fiz uma coxinha agora. Café da tarde, chegou umas visitas aqui em casa. E aí, ó, você tem uma coxinha e um suquinho. Quem aí gosta de coxinha? Gente, lembrando que eu tenho receita dessa coxinha no meu canal, viu? Tem que fazer propaganda pro povo, né? Que isso, meu filho? Tem que arrumar uma mamazinha pra você, né, bê? De volta, mas ele já tá espertinho, que ele tá vindo atrás da gente aqui dentro de casa. Hã? Ai, ai. Finzinho de tarde, gente, aqui na roça, olha. Olha aqui, gente, tadinho, ó. Olha aí. Ele cai toda hora. A perninha dele não tá muito legal. Eu acho que ele é meio... Edvaldo. É meio... É, as perninhas não é muito 100% mesmo, não. Olha só. Tadinho. Hã? Tadinho, levanta aí. Que dó, bebê. Não, levanta bem. Ah. Vamos dar mamazinho pra ele. Olha o leitinho, gente. Que eu comprei pra ele, ó. É pra bezerro. Muito bom. Tô aqui, ó. Já esquentando a aguinha. Tá. Olha, ele tá lá. Esquentando a aguinha pra pôr o leitinho. Mas desse jeito você não vai jantar. E o nosso churrasco tá de pé? Claro. Claro, é. Falei com o povo de volta que você é assim. Você não tem dia, você não tem. É, deu vontade? Foi ontem na cidade, falou assim: ah, tô com vontade de comer uma carninha assada. Então compra, né, bem? Então é compra. Bom, né? Hã? E é bom, né? E é bom, né? Gente, eu vou pôr aqui, ó, uma colher numa mamadeira. Vou pegar aqui. Ó, uma colher aqui. Mamadeira de água. Gente, vou dar uma mamazinha agora pra ele. Porque tá rodeando aqui a casa. Agora eu vou pegar ele. Olha aí, gente. Delícia! Que delícia, bebê! Gente, olha esse fim de tarde aqui. Que coisa mais linda que tá aqui nessa roça. Olha aí, gente. Agora já vou tomar um banho.
pra nós começar a nossa janta, né? Olha aí, que céu mais lindo. Como que Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso, gente. Eu vejo a mão de Deus. Em tudo, eu vejo a mão de Deus. Gente, acabei de tomar um banhinho agora. Tirei as carnes, né? Pra mim, tá temperando. Que eu não mandei eles temperar, não, gente. Porque da outra vez que eu comprei a carne, eu mandei lá o açougue temperar. Eles tacaram o sal. Eu tive que até lavar a carne, gente, da outra vez. Então, eu vou fazer o meu temperinho. Vou mostrar aqui pra vocês verem o que eu comprei. Ó, comprei um meio da asa já temperadinho, né? E comprei também, gente, uma coxinha também temperada. Essa aqui é um contra filé, ó, com gordurinha, ó, é que delícia. Vou temperar. Esse aqui eu quero só com sal mesmo, temperar só com sal. E comprei também uma de carne, um pernil, né, de carne de porco também, que eu vou... Aí esse aqui eu vou pôr um temperinho nele. Deixa eu pôr um temperinho, umas ervinhas nele, sal. E também comprei a linguiça de frango. Olha aí, ó. Nosso kit churrasco. Delícia, né? E já estamos aqui, gente. Olha que delícia. Tá tão quentinho aqui que tá tão bom. Olha aí. Você gosta de fumaça, né? Hã? Você gosta de fumaça? Não, tá quentinho. Delícia aqui, ó. Aí, ó. Chega aqui perto pra você ver se não tá quentinho. Tá quentinho. Ah. Ah, gosto, né? O cheiro da fumaça, que é bom, cara. Ah, é. Nossa, Deus, essa época, gente. Secador de café pra tudo quanto é banda. Você já vai pôr alguma coisinha aí? Claro. É claro, hein? Mas é claro, gente. Põe uma linguiça. Essa aqui que é mais... Abra aí o saquinho. E pode pegar lá? Pode. Não, pô, tudo? Não. Então põe, então. Põe, então. Que ela é mais... É coxinha, né? Essa. Olha aí, gente. É bom. Será? Bem, o nosso... gente, o nosso chefe churrasqueiro, Edivaldo. Edivaldo. Quê? Quê? Fez o quê? Curso. Curso? Na onde? Mestre churrasqueiro, né? Que é os mestres churrasqueiros. Que é os mestres churrasqueiros, gente. Ai, que delícia. Edivaldo, mas esse carvãozinho, acho que você põe muito pouco. Não, tá sendo. Tá sendo? Tá. Então deixa aí, né? Gente, olha aqui, ó. Temperei a carninha. O Edivaldo, bife de vaca, eu pus só o sal mesmo. E um pouquinho de óleo. E o de porco, eu pus um pouquinho dessas ervas aqui, gente. Edivaldo, sabe como que chama isso aqui? Edivaldo. Pega nada. Pega nada? Isso aqui, gente, chama pega marido. Viu? Eu tô lembrando a... Ele falou isso, pega nada, porque ele assistiu comigo stories, né, Edivaldo? De uma youtuber, gente. Da... Ah, a gente... Da Marta, a gente pode até falar, né? Eu assisti um stories da Marta, gente, e ela tava mostrando os temperos. E aí ela falou assim que não fica sem o chimichurri e o pega marido. Aí ela falou assim, isso aqui é o pega marido, que não pega nada. Aí o Edivaldo riu. Meu Deus do céu, gente, mas esse tempero aqui chama pega marido. E aí a Marta falou, pega marido, mas não pega nada. Foi ela que falou, gente. Aí o Edivaldo tá lembrando do pega nada, né, Edivaldo? Pega nada. Ai, ai. Ai, que delícia, gente. Vai colocar um guicinho. É. As facas aqui de casa sumiu tudo. A mãe com o pai falou que vai vir pra cá esse final de semana e comprou um kit de faca, bem, pra mim. É, porque, gente, não sei se aí na casa de vocês é assim. Aqui em casa pega tudo as facas. E some com as minhas facas.
Olha aí que delícia. E a turminha? Como será que a turminha tá andando de lado? Tá rodando, né, gente? Tô só chamando pra padrinhos. Delícia. Ué, mas eu pensei que não ia tá quente. Nossa, olha que cor bonita que tá. Hoje no nosso cardápio, você vai querer uma vinagrete? Vinagrete? Ah, não vou fazer creme de alho hoje não. Ah lá, tem até pão, gente. Mas ai, ontem nós fez, parece que foi um... Parece que é muito forte o creme de alho, vai muito óleo. Hoje nós vai fazer, ficar mais no light, bem. Light. Olha que bonito, gente. Dá uma viradinha aí, vem. Vira aí, ó. Virar eu? Virar o C. Vira aí o C. Dá uma rodeadinha. Você já tá comendo, né, Edvaldo? Gente, esse... Hã? Esse homem é carnívoro. Aí. Nossa, que bonito. Ó. Olha a carninha aqui de vaca, gente. Corta um pedacinho aqui, Edvaldo. Desse aqui, ó, pra mim. Essa é contra filé essa. No ponto, ó, rosinha. Ele tá assistindo muito Masterchef, né, véi? Hã? Uhum. Mas tá bom. Gente, já tô aqui com o arroz fazendo. Tá aqui na minha panelinha, olha. Lindinha. Aí. Tá boa a carninha, né, bem? Gostoso. Aí, gente. A linguiçinha já ficou pronta. Mi, você tá achando que você não vai aparecer, Mi? Dá um oi pro povo. Ah, você já apareceu, aí você dando uma mapa pro cabritinho? Não tem nome. Não tem o nome, né? Fala pro povo que você lavou seu cabelo. Aí pra não pegar fumaça. Que Cami pôs? Toquinho de cetim. Gente, cabelinho lavadinho, enroladinho. Não pode pegar fumaça, né, Mi? Não pode estrangular. Não, né? E tá aqui, gente, né? No foguinho. Ai, que delícia. Vem. Tá bom? Olha aqui. Fala pro pessoal se tá top. Tá top, gente. Meu arroz já ficou pronto. Ó, olha que delícia. Arrozinho soltinho, muito bom. E... Nossa, cachorrinho tá aqui. E fiz um vinagrete, gente. Um vinagretinho. Igual você abriu aqui, ó. Gente, deu vontade de tomar esse guaraná aqui, ó. Guaraná de maçã. Pensa num guaranazinho bom. Ô, guaraná. Imagina se o Pequetito patrocinasse a gente, Edvaldo. Vamos fazer propaganda do Pequetito? Vai que... Gente, Pequetito. Quem aí conhece esse guaraná? Você acredita que lá em Poços não tem desse guaraná, viu? E é uma delícia. Pequetito de maçã. Compramos um quarto aqui sem açúcar. O Edvaldo não tá querendo tomar com açúcar, gente. E esse aqui é bem docinho. Nossa, esse é doce, viu? E é bom esse aqui. Muito bom. A Mi só tá rasgando a carninha. Não vai pôr um arrozinho? Não? Vai só na carninha agora? Deixa eu ver seu pratinho, bem. Pratinho de respeito. Aí, ó. Um vinagretinho. Que é o nosso vinagrete, é só tomate e cebola. E vinagre, né, bem? Mió. É o mió, né? É o mió que tá tendo, não é? Uhum. Aí, ó, gente. Esposinho cansado, depois de um dia na ladeira. Rasgou até a blusa hoje, nas ladeiras da vida. É, bem, olha aqui no povo. Não tá... Ele fica sem graça, gente. Fala o que, que essa mulher tá arrumando pra mim.
que ele faz, gente? Ah, velho, você sabe, né? Que eu amo meu canalzinho, eu gosto de gravar. Então fala pro povo aí, vai, povo. Deixa like aí, povo. Mas ainda vai chegar a falar isso no meu canal, eu tenho certeza, bem. Será? Será? Fala aí pro povo. Ah, tá bom. Ah, tá bom, ele tem vergonha, gente. Vocês vai dando aí crédito aí pro Edivaldo? Comente aí que agora, gente, ele tá com celular, sabe? Ele não tinha nem celular, esse homem das cavernas. Aí agora ele arrumou o celular? Arrumou não, né? Porque eu comprei um novo e dei o meu pra ele, o velho meu. Aí, gente, ele tá até com o Instagram. A carinha dele. E agora ele tem YouTube, gente. De vez em quando ele dá umas comentadas, não é, Edivaldo? Aí, ó. Então, gente, então, e ele lê, viu? Agora ele tá lendo. Então, vocês escrevem aí, Edivaldo, solta o gogó. Aí vai soltar, gente. Logo ele solta, né, velho? Uhum. Mas diz o pai que aquele dia você tava muito... É porque igual o Gabriel, não pode... entrevista não dá certo, né, velho? Tem que ser espontâneo, né? Isso aí. Porque um dia a seguidora falou que você tava muito saidinho de ir lá com o Valdeir. Viu? Uhum. Ai, gente, deixa eu comer sossegado. Deixa eu comer sossegado. Né, velho? Você não quer também? Eu vou comer agora também. Alguns momentos depois. Gente, olha a turminha, a turminha, a turminha, gente. Chegaram a turminha. E aí, passaram muita vergonha hoje? Mais ou menos. Mais ou menos, gente. A foto ficou tudo tremida. É. Ficou tudo tremida, Gabriel. Tava tremendo. É, não, é? E eles estão aqui, gente, ó, comendo um arrozinho com carne. Deixa eles jantar em paz, né? Depois de uma vergonha, mais uma, Helenice. É, coisa boa, é. Agora falta pouco. Falta pouco, gente. Tá quase acabando. Tá quase acabando. Só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Aí, o casalzinho 20. O pessoal gosta de ver o casalzinho 20. 3 horas depois. Gente, quase 10 horas da noite. Ó o frio. Ai, eu tô tremendo. Tava debaixo das cobertas já. Já arrumando já pra deitar. Tava editando um vídeo. E vocês não sabem o que que eu esqueci. Vocês não sabem, né? Com certeza vocês sabem. Gente, esqueci meu pão dentro do carro. Que cabeça minha, meu Deus. Quando a gente tava fazendo um churrasco, né? Devia ter... vindo pôr meu pão assar, mas eu esqueci, gente. Eu não sei nem como eu lembrei desse pão. Tinha acabado de editar meu vídeo, já ia arrumar pra deitar, né? Já tava deitada lá na cama. E, gente, lembro do pão dentro do carro. Agora que eu tô assando, já é quase 10 horas da noite. Vou mostrar pra vocês verem, mas o pão tá grande, ficou bom. Enorme o pão, vou mostrar pra vocês verem. Cabeça minha, né? Mas ainda bem que eu não esqueci. Gente, tá um frio. Eu vou mostrar pra vocês verem. Olha aí que tá a mãe, gente. Eu nem passei o ovo por cima pra andar rápido. Até eu pegar o ovo, vai sem ovo mesmo. Vai ficar bom. Ó o outro aqui, ó. Olha aí, olha o tamanho, gente. Nossa, Deus, que maravilha. Esse aqui deu até de querer abaixar um pouco. Que aí o pano relou a hora que eu fui tirar. Mas olha lá, que tamanho daqueles. É, vai demorar um pouquinho. Pus no 300, gente. Eu tô com pressa. Olha lá. Cresceu bastante. Primeiro pão, gente, já ficou pronto. Agora eu pus o outro, que deu uma murchadinha lá, ó. Por causa que eu relei nele, o pano tava em cima. Mas tá bom, vai ficar bom. E passando aqui pra finalizar esse vídeo, tava editando ele aqui e vi que ficou sem finalizar. Porque aquele dia, gente,
que eu tava assando pão, tava bem frio, né, já tava bem de noitão, já terminei de assar aqueles pão, gente, era quase 11 horas, né, olha a minha cabeça, esqueci o pão dentro do carro, né, mas isso acontece, e ficou uma delícia o pão, viu, gente? Então, passando aqui para finalizar, que Deus abençoe a sua vida, a sua casa e a sua família. Ó, e comente aqui, deixa seu like, que nos próximos vídeos tô aí gravando aí os nomes que querem abraço. Os próximos vídeos vou mandar abraço para vocês. Só não vou mandar nesse, porque o vídeo eu já vi que ficou um vídeo bem grande, viu? Então, tchau, gente, e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!